Espírito Santo. Seja muito bem-vindo a mais uma edição do Privilégio, o seu programa semanal sobre mercado de luxo. Julho é o mês de férias escolares e muitas famílias aproveitam para viajar. Mas se você preferiu ficar na capital, não perdeu nada. Preparamos um programa cheio de atrações para deixar o seu fim de semana bem divertido. Vamos mostrar a festa de manifestação cultural do Centro Educacional Leonardo da Vinci. Você vai ver também como foi o coquetel de inauguração da loja Van Gogh. No quadro Privilégio Motos, fomos ao almoço de lançamento do Audi A3. E tem ainda a dica de luxo e as notícias Privilégio. E aí, gostou? Então continue comigo porque o Mundo Privilégio está no ar. Anos a manifestação cultural do Leonardo da Vinci tem um tema. O escolhido desse ano foi o Rei Leão. Através de coreografias, os alunos mostraram um pouco de arte, cultura e animais da savana africana. Confira! Letícia, explica pra gente o que é a manifestação cultural aqui do Da Vinci. Bom, a manifestação cultural é uma festa que acontece em meados de junho e julho e trabalha e traz para as famílias sempre o tema transversal que é trabalhado durante o ano na escola. Então, esse ano o tema foi escolhido um mosaico de etnias na formação do povo capixaba. Este tema faz parte de uma tríade que, na verdade, iniciou ano passado com o estudo da cultura italiana. Né? Esse ano nós estamos trabalhando, dentre outras culturas que formam o povo capixaba, então os libaneses, africanos, os indígenas, os portugueses, e ano que vem estaremos ampliando esse tema com outras questões que englobam a formação do povo capixaba. Por que o tema África? Bom, na verdade foi uma das etnias, né, que fazem parte da formação do povo capixaba, e nós trouxemos a releitura do filme O Rei Leão. Porque o Rei Leão é uma história que traz um encantamento muito grande para as crianças, sentimentos aflorados, além de trabalhar com muita clareza a questão das savanas africanas, da fauna e a flora, e isso ampliado com a questão cultural, com a economia, tudo relacionado à África. Agora, como que foi trabalhado na sala de aula até chegar na manifestação de hoje? Bom, no infantil, por exemplo, o tema é trazido de forma bem lúdica, mais intencional. Então, as crianças trabalham em rodas de conversa, assistindo ao filme que deu, né, origem a essa festa, ao tema dessa festa. Elas trabalham com observação de gravuras, dentre outras atividades de registro relacionadas ao tema. Em cada segmento, na verdade, assim, o tema é trazido apropriado à faixa etária. Então, por exemplo, no fundamental, já é ampliado com a questão da geografia, da história. No ensino médio, no Fundamental 2, já trabalha a questão da economia, da política, então o tema sempre é apropriado para a faixa etária. Então, desde o infantil até o ensino médio, é possível se trabalhar esse tema, mas adequando a faixa etária. Milton, esse ano a manifestação foi o Rei Leão, né? Foi sobre a África. O que você achou? Achei espetacular, né? Para nós pais é um momento de emoção muito grande ver nossos filhos se apresentando. O tema é um tema bem bacana, que dá uma diversidade de culturas, né, que eles podem demonstrar aqui. Foi isso que as crianças fizeram hoje, perfeitamente. Né? E mais uma vez, o Leonardo da Vinci faz com que os pais saiam daqui, nos venham para cá no sábado de manhã cedo e saiam daqui super felizes e satisfeitos com a performance de seus filhos. E você, como uma mãe estrangeira, pelo primeiro ano aqui no Leonardo, o que você achou da manifestação? Ah, eu achei maravilhoso a proposta da escola, assim, incrível, a produção do show, os meninos dançaram muito bem, praticaram muito, fazendo as práticas, olhando o filme, entendendo o que acontece a cultura africana. Adorei, a produção foi maravilhosa e fiquei emocionada demais. Murilo, Murilinha arrasou hoje como Simba bebê, né? Foi uma apresentação que ele saiu bastante em casa, né? Como é que o Simba faz?
E ele realmente, as crianças estão apaixonadas pelo Rei Leão, né? Aí, cansamos de assistir. Quantas vezes a gente viu o filme? Toda vez ele pede para assistir o filme e foi ensaiando. E esse tema em homenagem à África foi lindo, né? Foi lindo. A estrutura montada, qualidade do espetáculo, não deixa nada a desejar. Realmente, esse incentivo que o Leonardo dá, né, de aprender outras culturas, é muito importante. Ah, muito importante. Incentiva até a estimular assistir o Rei Leão, a peça que está em cartaz no Brasil, estimula bastante. Caris, o que você achou do tema Rei Leão? Eu achei que foi muito legal. Aí, tomara que todos tenham gostado, que foi muito legal. A gente saiu muito, e a gente fez o melhor para vocês gostarem. Agora, sua roupa tá linda, né? Qual é a parte que você fez do Rei Leão? Eu fiz o Rafiki, eu fui o personagem Rafiki que ele gosta quando o Simba, quando ele sabe que o Simba tá vivo e ele foi lá pra terra do Timão e do Pumba. E você é fã do Rei Leão? Sou, meu filme predileto. Qual o personagem que você foi? O Gnu. Você deve esquecer, isso é viver, é aprender. Hakuna Matata. No próximo bloco, vamos mostrar como foi a inauguração da loja Bangô. Não sai daí, eu volto já.